de mais investimento. Com o ato de cortar dinheiro. Com o ato de cortar dinheiro. Bolsonaro se provou inimigo da educação. Bolsonaro se provou inimigo da educação. Nós como guardiões e guardiões. E nós como guardiões e guardiões. Da educação pública. Da educação pública. Dizemos. Dizemos. Dizemos inimigo da educação. Dizemos inimigo da educação. Nós somos o seu inimigo. Nós somos o seu inimigo. Vamos te derrubar. Nós vamos te derrubar. Nós vamos desistir. Nós vamos desistir. Pela escola pública. Pela escola pública.